Se você acha que toda instituição financeira é igual, precisa saber como é fazer parte. Fazer parte é saber que não basta explicar, é preciso experimentar. São opções mais acessíveis, com taxas menores e um maior cuidado no atendimento. Porque aqui você participa dos resultados e faz parte de algo maior. Sicoobi, faça parte.
Se você acha que toda instituição financeira é igual, precisa saber como é fazer parte. Fazer parte é saber que não basta explicar, é preciso experimentar. São opções mais acessíveis, com taxas menores e um maior cuidado no atendimento. Porque aqui você participa dos resultados e faz parte de algo maior. Sicoob, faça parte.